Tá vendo, Pedro? Aqui, aqui, assiste. Aham. Calma aí. Aí, aí eu tô vendo. Vendo. Calma aí. 98%. Tô vendo. Tô vendo. Ah, eu vou até mandar um. Aí, ó. Você tá com a M4 verde? Uma 12 azul que tá segurando agora. Uma MOG azul. Azulzinho e SMG. Sim. Vou assinar no YouTube. Quem é Capitão Game? É meu irmão? É o canal do meu irmão. Tô assistindo, não. Calma. Calma aí. Ah, o trouxão. Tá, tá, aí. Olha, olha, olha. Mano, por que tem 34 verde? Bem melhor. Ai, tá vendo? 30 mil. Ai, não tomou uma machada. Tô ligado. Você sabe onde tá vindo? Não, eu tô procurando. Ai, cara, que gay. Ai. Muito gay, cara, na moral. Que babaca. Nossa. Que trouxa, viu, viu, Pedro? Pegou por trás, ficou escondidinho. Mó costinha. Pode interromper a live, valeu. Ah, agora eu vou continuar. Aperta, cancela. Aí. Você vai continuar com a live? Vai, é. Entrei. Eu vi que não consigo mais convidar ninguém. Como que convido? O meu não vai pra baixo. O meu... Ah, eu sei que você tá zoando. Não tá. Aqui tá escrito, buscador de grupo. Vai, bora. Tá pronto. Você não quer ver lá aqui, não? É maluco, é mesmo. Olha, eu curti. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Aí.